Qualitec Informática. Você pode comprar o seu computador sem sair da sua casa. É só ligar. Fala o telefone, Júlio. 218-0058. Pronta entrega na loja ou então na sua casa. E mais, olha, eles instalam gratuitamente com entrega técnica também. E garantiram um monitor LG de quanto tempo? 3 anos. Qualquer problema que dá no monitor no primeiro ano, pode trazer para cá que nós vamos dar outro novo para você na hora. Na máquina, no CPU, se você tiver qualquer problema nos primeiros 7 dias, o que vocês fazem? Troca a máquina por uma nova dentro da sua casa. Então vamos falar um exemplo aqui. Um Pentium 3? 800 com 120. 28, HD de 20, fax modem, CD56X, monitor de 15 polegadas, preço desse equipamento é R$ 1.649 ou 0 mais 24 de 110,25. Quando o Júlio fala 0 mais 24, é que você não dá nada de entrada agora. A primeira só para daqui? 60 dias você vai pagar a primeira parcela. E 24 parcelas de R$ 110,25. Exatamente. Mudando o processador aqui para um processador Duron 750. Esse computador tem DVD. Esse equipamento é com DVD, tá? Então vamos lá. Ele tem 64 MB de memória, HD de 20, DVD 12X, monitor de 15 polegadas, gabinete ATX. Quanto custa? Nada de entrada? Nada de entrada, você vai pagar R$ 99,70 por mês. E 24 parcelas de R$ 99,70. Exato. Se você quiser, você pode levar o Duron 750 com essa configuração e mais o quê? Mais a impressora Epson 480X e... mais o scanner da Genius, mais o estabilizador. Isso aí é um pacotão, tá? Quanto? 0 mais 24 de 127,60. Vou te lembrar, entrega aí na sua casa se você quiser, você não precisa vir até a loja e tudo isso pronto entrega, Júlio. Tudo pronto entrega. Se você quiser, pode vir aqui na loja e você leva na hora. Então vamos ao endereço. Rua Padre Estevão Pernet 161 no Tatuapé. E o telefone é? 218-0058. Qualitec.